aqui eu estou. Tu estás no tanque do Sr. Manuel. E tu, como é que te chamas? Eu chamo-me Transparente e sou uma gotinha muito aventureira. Ai sim, então de onde vês tu? Isso é uma longa história que começou numa manhã que acordei num arco-íris. Eu estava a flutuar com as minhas irmãs e o sol refletiu sobre nós. Depois caímos e eu escorreguei numa flor amarela. Infiltrei-me no solo e fui ter uma nascente, mas não gostei nada da escuridão e pop, saltei para cá para fora, nem vi onde fui parar. Mergulhei num rio chamado Bom Mal. Entrei num tubo e acabei por vir até aqui. Onde é que eu estou? Estás no jardim da brincadeira. Podes brincar muito com as flores, as crianças e até com o sol. Com o sol? Ai, que calorzinho. Quem és tu? Eu sou o Cantinho. És tu que me vais evaporar? Sim, sou eu.